Ariana Rabaccioni, mulher de Siniza Mihajlovic, o novo treinador do Sporting, já está a chamar as atenções nas redes sociais. A sensualidade da italiana, mãe de 5 filhos, não passa despercebida, mas esse não é o único motivo que a leva a ter mais de 11 mil seguidores no Instagram. A antiga apresentadora e modelo tem uma outra paixão que não Siniza. Ariana tem um verdadeiro fascínio por crochê, e chega mesmo a definir a técnica como a sua, abre aspas, maior PAIXA com trema O, fecha aspas, lê-se no Instagram. O gosto da italiana por esta técnica de costura faz com que toda a família, amigos e até o cão usem as criações da mulher de Mihajlovic. Ariana e Siniza Mihajlovic estão juntos há 23 anos e são pais de Victoria, de 21 anos, Virginia, de 20, Miroslav, Dusan e Micholas.